Kátia, fala bom dia para as crianças. Ué. Muito bem! Bom dia, sejam todos bem-vindos a mais uma aula. Uhul! A revista que nós estamos utilizando é essa aqui do Maternal, o livro de Mateus e Lucas. Vamos conhecer a história de Jesus. Vamos, crianças, conhecer com a tia Gleice, com a Tássia, a história de Jesus. A Tássia é uma aluna de onde, Tássia? A Tássia é uma aluna do berçário, mas ela está aqui no maternal. Como assim? É porque a Tássia gosta muito das aulas. Uhul! E a nossa lição de hoje, crianças, é a número 13. Fala 13, Tássia. Isso, 13. E a lição 13 quer dizer que nós estamos chegando ao final dessa revista. Ai, que peninha. Mas vai ter outra, né, Tássia? Uhul! E a lição número 13, ó, crianças. Olha só, vai falar pra gente assim, ó. Jesus volta a viver e vai para o céu. Tássia, Jesus morreu? Você sabe disso? Ai, que dor! Jesus morreu, mas a gente viu aqui que ele voltou a viver. Uau! E Ásia, e nós temos um versículo hoje? Temos um versículo que está escrito aonde? Na Bíblia. Fala Bíblia, Tássia. Bíblia! Está no livro de Mateus, capítulo 28, verso 6, que vai dizer assim: mas ele não está aqui, mas já foi ressuscitado. Quem foi ressuscitado, Tássia? Jesus! E a nossa história de hoje também está no livro de Mateus, capítulo 28, e Lucas, capítulo 24. Vamos para a história, Tássia? Vamos para a história? Isso! Crianças, vocês lembram que Jesus foi morto lá numa cruz? Olha que triste! Ai, Jesus foi morto pregado numa cruz! Ai, que tristeza! E depois, tiraram o corpo de Jesus e levaram ele para ser sepultado. Ah, mas como assim ser sepultado? Que palavra difícil. Para ser enterrado. Olha só, quando Jesus morreu, olha só, os guardas estavam lá, lembra? E transpassaram Jesus com uma espada e pregaram, ó, as mãos e os pés de Jesus numa cruz terrível. Aí os amigos de Jesus ficaram muito tristes porque Jesus havia morrido, tá? Olha, os amigos tristes. Ai, que dó, a gente. Quando perde um amigo, a gente fica muito triste. Mas a Bíblia continua nos contando a história de Jesus e fala o que, Tássia? Que ao terceiro dia. Qual dia, Tássia? Terceiro, Jesus ressuscitou. Tinha as amigas de Jesus, as mulheres, Maria Madalena e Maria, que estavam o que, Tássia? Que foram fazer o quê? Elas foram lá no túmulo de Jesus fazer o quê? Levar perfume. Você gosta de perfume, Tássia? Como é que faz quando cheira? Isso! Quando a gente tem um perfume cheiroso, a gente fica... Isso! Elas iam lá passar perfume em Jesus. Mas quando elas foram chegando perto do túmulo de Jesus, o que aconteceu? Sabe a pedra gigante que eles colocaram para tampar o túmulo de Jesus? A pedra havia sido removida! Oh, meu Deus! Como assim? Aquela pedra gigante? Isso mesmo! Havia sido removida. E aí teve um terremoto. O terremoto faz assim, ó, tá? É, treme a terra, sim. E aí os guardas ficaram com tanto medo que eles desmaiaram, os guardas. Olha só, crianças! Os guardas desmaiados. E aí estava lá um anjo, né, Tássia? E aí, quando as amigas de Jesus foram lá levar o perfume, o que que elas fizeram, Tássia? Elas ficaram chocadas. Como é a cara de chocada? Assim, ai, o quê? O que aconteceu? Apavoradas. A pedra tinha sido removida. Cadê o corpo de Jesus? Aí o anjo apareceu para elas e falaram assim: por que vocês estão procurando o vivente entre os mortos? Jesus não está mais aqui. Ele ressuscitou. As amigas de Jesus fizeram assim, ó, Tássia. Uhul! Uhul! Faz um com as amigas de Jesus. Uhul! Jesus ressuscitou. E aí elas voltaram para contar para os amigos de Jesus. Mas quando elas iam voltando, Jesus apareceu para elas e falou para elas assim: a paz esteja com vocês. E aí elas foram correndo contar para os outros.
os amigos de Jesus o que tinha acontecido. Jesus não estava mais morto, Tássia. Agora Jesus estava vivo. Uhul! E aí Pedro não acreditou muito. É. Ele foi lá no túmulo ver se Jesus não estava lá mesmo. Quando ele chegou lá, Jesus não estava lá, estava só os panos. E Jesus, aí Pedro falou, pode ser verdade isso aí que Jesus ressuscitou. Aí depois que Jesus ressuscitou, ele apareceu para todos os seus amigos. E agora os seus amigos estavam muito felizes, tá? Porque Jesus, ressuscitou. Jesus está vivo. Viu só? E eles ficaram tão felizes. E depois disso, quando Jesus falou às amigas assim, vai e fala para os meus amigos me encontrar lá na Galileia. E Jesus estava lá na Galileia quando encontrou todos os seus amigos. E aí, Jesus se despediu dos seus amigos e ó, foi para o céu de novo. Como que Jesus foi para o céu? Tá assim, ó, foi para o céu. Jesus foi para o céu. Glória a Deus por isso. Então, crianças, Jesus ressuscitou. Ele está vivo e mora no nosso coração. E outra coisa, crianças, sabe quem é a verdadeira Páscoa? A verdadeira Páscoa é Jesus. Porque a Páscoa quer dizer que Jesus ressuscitou e está vivo. Está vivo no nosso coração e está vivo lá no céu. Uhul! Tá, se nós temos um louvor... Temos um louvor, Tássia, que fala da ressurreição de Jesus? Temos sim! Vamos, crianças, cantar comigo e com a Tássia? Vamos, Tássia, cantar com a mamãe? Você quer continuar com a tarefa? Então tá bom, vamos lá então. Porque ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele vive, temor não há. Mas eu bem sei, eu sei que a minha vida está nas mãos do meu Jesus que vive está. Uhul! Jesus vive! Glória a Deus! Crianças, Tássia, vamos orar agradecendo a Deus porque Jesus vive. Então vamos, Tássia, ó. Senhor Jesus, muito obrigada, porque o Senhor ressuscitou, vive aí no céu e no meu coração. Obrigada por tudo, Senhor Jesus, e por salvar a mim e minha família. Amém. Em nome de Jesus, amém! Amém. Muito bom! Crianças, eu e a Tássia temos uma atividade. Temos uma atividade, mas para isso, para nossa atividade, nós vamos precisar levantar do nosso lugar, Tássia. Vamos precisar levantar do nosso lugar para nós fazer a atividade. Que tal? Que tal, hein? Vamos fazer assim, ó. Lembra que Jesus estava morto? Então ele estava deitado no chão, não estava? Bem assim, ó, crianças. Jesus estava morto lá no chão. E aí, vamos lá? Ressuscitou! Jesus vive! Vamos de novo? Vamos de novo? Jesus estava lá no chão, deitado. De repente, ó. Ressuscitou! É isso, crianças! Jesus não tá morto mais, ele ressuscitou. Assim como a Tássia levantou, né, Tássia? Uhul! Chegamos ao final de mais um trimestre. Glória a Deus! E muito obrigada, você, professor, papai, mamãe, crianças que chegaram aqui no final conosco. Nós te convidamos a voltar para o novo trimestre. Continuaremos gravando para o maternal. E que o Senhor Jesus abençoe vocês. Muito obrigada e até a próxima.